Filma o Digo, filma o Digo. O Digo é o futuro do bagulho. Ei, mano, ei. Sério mesmo, esse moleque é o futuro, né, moço? Ei, ei. Ó, o GB puxou um grito ali, ó. É isso, ó, segura. Puta que eu pariu! O Peixão é o pior apresentador do Brasil! Puta que eu pariu! O Peixão é o pior apresentador do Brasil! Tá vendo? Uou, uou, uou! Quem concorda, grita! Quem concorda? Calma, filho, pra fazer o que eu fiz tem que fazer muito, hein? E aí? Eu vim pra SP e não foi de carro. Eu já pisei na lama, eu já pisei em todo barro. É por isso que eu continuo e não paro. Apresentador é o pior, mas isso é claro. Na verdade não é um fato, é por isso que ele é o pato. Yeah, eu tô ganhando todo o campeonato. Eu não vou me fuder, eu posso ser o JP. Ser o melhor do Brasil, mas o pior do meu bairro. Se um dia isso acontecer, eu vou dar holofote pra todo mundo e ver a quebrada de onde eu vim, a quebrada de onde eu cresci. Quando eu era o Marcelo, não era o Marcelinho, antes de fazer essa rima, de estar nessas esquinas, de aumentar o clima, de estar de uma forma positiva e de uma forma ativa. A minha mente não é parada, ela tá sempre criativa. Aê, criativo, eu também vou na rima. Você tá ligado, agora eu conto a minha história. Eu vim aqui numa batalha que é homenagem pro MC. E só tô vendo egos agora, vários mano tentando se engrandecer. Eu sei que a cena das batalhas é pra também crescer, mas hoje eu quero falar que ninguém tem que morrer. MC disse, tudo que nós tem é nós, eu tenho você na minha frente. Faço rima competente, incoerente eu não sou, porque a rima não formou uma prepotente. E eu vou à frente, usando a minha mente. Isso é consequência de uma adolescência experiente. Diariamente eles tentam matar minha mente, e eu vou nessa porque eu sei que eu sou preta. E as ladeiras me ensinou a não ser decadente. É por isso que eu vou elevando com a favela inteira. Palminha, amiga. Aí, família, quem começou foi meu parceiro Marcelinho, certo? Muito barulho pra quem gostou das imagens de Marcelinho! Diferentemente, Caldeirão, barulhos, barulhos pra quem gostou das imagens da Mona Brutal! Pelo Caldeirão, deu Mona. É isso. Ela tá perdida, porque tudo que vai... Volta! Tudo que vai... Volta! Até seu, pai, não mete mais. É isso. Tenta de novo, vamos nessa. Solta o beat, parceiro. Vai voltar! Anuncio, anuncio, relaxa. Anuncio e paga as copas, deixa eu contar. Marcelinho, sim. Se quiser pagar, assiste tudo. É isso, Caldeirão, vem geral, mano. Você tá aqui até agora, não é à toa, parça. Vamos botar a mão pro alto. Quem tá curtindo brisa nessa porra? Você tá fazendo rap, mano. É só vir geral, é só vir geral. Vamos pro alto, vem! Vamos pro alto, vem! E aí, parceiro? Aí, ó, vocês vão responder, vai aprender ou vai ensinar, certo? Hip hop salva a vida, deixa ele te salvar, vai aprender ou vai salvar? Hip hop salva a vida, deixa ele te salvar, vai ensinar ou vai aprender? Vai aprender ou vai ensinar? Uou, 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 uou! Ensina ele, caralho! Ensina ele, caralho! Ensina ela, caralho! Ensina ela, caralho! Vai plasmar com meu coração. Até fecha os olhos pra sentir a emoção. Está nessa esquina, nesse caldeirão. Significa muita coisa, pois aqui muitos passarão. E muitos já passou por isso, eu faço rap. Isso é pra falar da sangue dos boom-bap. Eles matavam até os anos 80 a qualquer pessoa que fazia rap. Isso que importa, eu não tô aqui só pra me engrandecer enquanto MC. Nem te atacar porque eu quero construir. Isso é o meu homenagem, então rap eu vou prestar e sentir. Rap salva a vida e transforma. Você tá ligado a ele, já não mais degola. E a quem queira pulseira e argola, quer a liberdade da sociedade preta agora.
agora mais é isso que eu viso. Freestyle, comprometimento e compromisso. É isso que eu quero, por isso que eu viso. Vai fazer uma homenagem, não espero eu morrer pra isso. Então faça agora, antes de eu partir pra outro plano. Enquanto eu tô sendo MC, eu peço por favor uma rima com amor. Passarão, vou ganhar um passarinho que me contou. E dessa forma que eu tô construindo, é dessa forma que todo mundo tá me assistindo. E construindo, fui eu que carreguei o mármore. Tudo que nós tem nós, eu que plantei essa árvore. E esse é o fruto que eu colhi antes de começar a fazer esse free. Colar em São Paulo pra todo mundo me ouvir. É sério, isso é um sonho todo mundo e me assistir. E eu não quero matar, hoje é pra viver, hoje é pra relembrar. E eu não vou matar você, porque se eu perder hoje vai ser experiência. Te vier na tela e na frente a minha referência. Terceiro! Terceiro! Vou considerar dessa vez que tá chovendo, vocês vão pegar um boi, certo? MCs em popar. Vocês entenderam, né? 4-2-2-2, fechou? Vamos botar a mão pra outra aqui, pedir o terceiro, certo? Vem geral, caralho! Tira o mic, tira o mic, tira o mic! Vamos arrumar sem mic mesmo! Eu tinha tirado o mic e ele voltou! Esse cara é o mic, vai voltar também! Aí, ó, vamos pro outro então! Vem, caralho! Vai salvar ou vai viver? Vai viver ou vai salvar? Lá na favelinha, jogando no barro menor com você. Vai viver ou vai salvar? Vai salvar ou vai viver? Não é rap, é não proceder. E nem é pela exclusividade de aparecer. Eu faço isso pras minhas poder sobreviver. Eles estão matando na esquina, matando com a cocaína. Posso dizer que esse tal suicídio também é um genocídio. Eles fazem isso acontecer. Faz acontecer, mas eu não quero acontecer, pois eu sou capaz. É mais, é isso que eu faço. Eu não sou um refrigerante, pois não perco o meu gás. Rapaz, é dessa forma que eu trago a paz. E é por isso que eu não perco meu gás, não é pra sobreviver. Eu tenho uns mano que nem morreu, mas ele não vive mais. O rap tá aí, por isso que nós tem que parar de se garantir. Numa imagem foi já uma treta no meio de uma roda que é só para poder construir. E dizer que o rap pode transformar sim, parar de bater no peito e só falar mim. Eu desejo a liberdade da favela inteira, e mesmo que pra isso eu tenha que me retirar e redimir. Se redimir na sua batida, você vai se redimir, a missão é cumprida. E a passagem é de ida. Liberdade no papel ou liberdade na sua vida? Foda, nos dois, eu quero no papel e também na vida. Falaram de euforia, eu ainda não vejo a pois. Então, deixa de falar, mesmo depois de anos de escravidão. Eles ainda estão nos atormentar e acorrentar, esmagando o nosso pescoço no chão. No chão, por isso sobrevive. E a gente insiste, sabe, sobrevive. É que eu tô fazendo meu freestyle. E é dessa forma que a gente sempre vive. Nas esquinas, fazendo todo esse clima, respeitando todas as minas. 88 pra mim foi só um papel. Liberdade mesmo é uma batalha de rima. Liberdade, mas a arte é a ponta do iceberg. Nós aqui fazendo rima e os caras perdendo, rodando pra pau de black. Aí, deixa eu te falar, o tráfico tá acontecendo. Por isso eu disse, mesmo que eu tenha que me retirar, eu vou reparar o que na favela tá acontecendo. Tá acontecendo, a gente tá fazendo rap. Na favela os moleque tão vendo eu viajando, lançando meus boom bap, lançando trap, vendo Marcelinho se tornar um MC, vendo ele rimar e todo mundo me ouvir. Mona brutal, você é resistente. Liberdade de... Que verdade é você só existir. Resistente é só impressão sua. Eu choro sempre quando eu saio da rua, pensando o que eu tô fazendo na cultura, se as minhas ainda tão indo para a sepultura. Eu sou uma fraca, mas no que diz arte de rimar, pode pá, que eu sempre vou chegar com a minha adaga. Com a sua adaga do vento, no momento fazendo hip hop. Não ataca, babaca, no tapa, você não é fraca, na verdade é forte. É diferente, então, isso é um norte. E é por isso que eu não tenho o meu suporte. Nessa cultura eu fugi da viatura, e hoje Sepultura não é uma banda de rock.
palminha, canto, vou ligar o microfone que eu tô sem voz. Caralho. Família, quem começou com minha parceira brava, Mona Brutal. Muito barulho pra quem gostou das rimas de Mona Brutal! Computado. Diferentemente, Caldeirão, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Marcelinho. Levanta uma mão e segura pra Mona Brutal. Só vou contar aqui, parceiro. Lógico que só vou contar aqui. Tá louco? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ai, tem que fugir da chuva no Mike é osso. 20. 21, 22, 23, 24. Uma mão e segura pra Marcelinho aí, família. Oi, tu botou Marcelinho, fala pro Marcelinho, família. Ei, digo, vem aqui. Vem aqui. Você é mesmo, porra. Eu amo o Digo pra caralho, Digo vai. Chega aí, Mona, calma aí. Chega aí, Digo. Anuncia a Mona na final aí nessa porra. Vem, vem, vem.